O que que tu acha que ela é? Não sei. Calma, calma, mãe. Eu tô bem. Eu tô com um cara. Eu conheci ele ontem. Acha que vai passar logo? Quando passar, a gente pode fazer uma coisa só nós duas. Acampar. Se a gente ficar trancado aqui muitos anos, tu vai querer ter um filho? Não, nunca quis. Acostumada a trabalhar com 90 crianças por dia. Um dia 90 crianças pra ninguém. Não aguento mais. Tu tem que aceitar, nuvem. Tá uma tortura. Tu gosta da Nuvem Rosa? Gosto.